Em 1 Samuel 24:10 está escrito: Não erguerei a mão contra meu Senhor, pois ele é o ungido do Senhor. Você entende esse versículo? No meio evangélico, há muitos pastores que usam esse texto para amedrontar quem reprova os erros deles. Às vezes, basta a pessoa questionar alguma coisa e logo eles dizem: Não toque no ungido do Senhor. É lógico que o Novo Testamento ensina que os pastores devem ser respeitados. Mas será que esse versículo serve mesmo para definir líderes que estão errados? É claro que não! Então, vamos entender isso melhor. Em 1 e 2 Samuel, a expressão ungido do Senhor se aplica apenas aos reis de Israel. Eles são chamados assim porque eram escolhidos por Deus e depois ungidos com óleo. Aí se tornavam ungidos do Senhor. Esse foi o caso de Saul, que é a pessoa de quem esse versículo fala. Viu como é simples? Não tem nada a ver com pastores. No Novo Testamento, os líderes da igreja nem são ungidos com óleo. Eles também nunca são chamados de ungidos do Senhor. Por isso, se você questionar um pastor e ele disser para você não tocar no ungido do Senhor, fique atento. Os homens que dizem isso geralmente são líderes maus e orgulhosos, que querem que você se sinta ameaçado e pare de mostrar os erros deles. Olha, não tenha medo de quem diz isso. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz que todos os crentes são ungidos, não com óleo, mas com uma unção que vem do alto. Veja o que diz 1 João 2, 20 e 27. Mas vocês têm uma unção que procede do Santo. Quanto a vocês, a unção que receberam dele permanece em vocês. De acordo com João, essa unção nos capacita a perceber quando alguma doutrina é errada. Assim, se algum pastor malandrinho disser para você: Cuidado, porque eu sou ungido do Senhor, não tenha medo. Em vez disso, diga a ele: Pastor, eu sou crente. Eu tenho a unção do alto. Se o Senhor também é crente, então é ungido tanto quanto eu, não havendo nada que o coloque acima da correção. Quando você disser isso, ele vai ficar muito bravo, mas pelo menos saberá que não pode mais enganar nem assustar você. Tchau, ungidinho!